Celebrações nas ruas de Taiwan após a eleição da primeira mulher presidenta. Tsai Ing-wen, do Partido Pró-Independência, conquistou 56% dos votos, afastando Ma Ying-jeou, do Partido Nacionalista, no poder desde 2008. O Partido Pró-Independência obteve ainda a maioria dos assentos no Parlamento. Estas eleições vieram provar ao mundo que os taiwaneses têm liberdade, os taiwaneses têm democracia. Enquanto estiver na presidência, farei os possíveis para que ninguém do meu povo tenha que se desculpar pela sua identidade. O governo chinês reagiu e, numa declaração, afirmou que não recuará na questão da independência, reforçando a determinação de Pequim em manter a soberania e a integridade territorial. Apesar da cobertura mediática das eleições em Taiwan ter sido limitada na China, há quem não veja este resultado com bons olhos. Ela pensa que existem duas Chinas. Isso não corresponde todas às opiniões do governo chinês. É muito diferente, ela pertence a um campo diferente. Mas eu não vejo isto com bons olhos, porque todos pertencemos a um só país. Não nos podemos esquecer disto. Falando após o anúncio do resultado das eleições, a nova presidente de Taiwan comprometeu-se a manter relações pacíficas com a China, sublinhando, contudo, que Taipei não se deixará intimidar.